Nessa terça-feira, 28, uma mulher foi resgatada por policiais militares após ser enterrada com vida em um cemitério em Visconde do Rio Branco, Minas Gerais. Os agentes foram acionados ao local após coveiros avistarem uma catacumba com tijolo e cimento fresco, com sinais de sangue. Em seguida, ouviram uma voz fraca pedindo socorro e arrombaram a gaveta mortuária, encontrando a mulher. Ela estava com ferimentos pelo corpo. Conforme investigação inicial da Polícia Civil, a mulher foi enterrada após extravio de drogas e armas, que seriam destinadas aos autores do crime. Ao saber do fato, a dupla se direcionou até a casa da vítima e começou a agredi-la. O companheiro da mulher, que também estava na residência, conseguiu fugir. A mulher de 36 anos agredida e enterrada viva em seguida no cemitério municipal de Visconde do Rio Branco, na zona da Mata Mineira, está na unidade de terapia intensiva, UTI, do Hospital São João Batista em estado grave. A informação foi confirmada nesta quarta-feira, 29, pelo hospital. Ela foi socorrida pelo Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, SAMU, e levada para a unidade de saúde com ferimentos na cabeça e desacordada. Duas pessoas são procuradas na investigação policial que já está em andamento. A mulher foi encontrada na terça-feira, 28, de manhã, por coveiros. Eles chegaram para trabalhar e encontraram a estrutura fechada com cimento fresco e sangue no local. Policiais foram chamados e ouviram gritos de socorro. A suspeita é que ela tenha ficado 10 horas no túmulo.